E caiu com as mamas. E agora? E eu conheci o Frodo. Ah, sim, o Gamon, né? O Teto? Já. A gente vai pegar esse vídeo. A gente vai pegar esse vídeo. Vamos ver a história. Vamos ver a história porque o Gamon. Gamon, sei papai. Ué, tá me engolindo. Olha o que eu fiz. E a cabininha do céu. Não é piada, seu Zé. Traça. Bebê, né?